muito melhor hoje e eu quero semear isso para o mundo. É algo incrível e fantástico esses 4 dias que nós vivemos aqui. A Flora e o Vilela, eles fazem realmente a gente florescer. Se eu vim com a expectativa em 100%, eu estou saindo com 1000%. Eu realmente reafirmei as minhas forças. A minha expectativa era de ter ferramentas para ajudar pessoas, mas o final disso, sair daqui hoje, eu tô aqui em cima. Quanto as minhas forças internas podem me ajudar a realizar sonhos. Vocês querem mudar o mundo, vocês querem se transformar, façam o positivo.